Abraçar. Hã? Abraçar. Queres me abraçar? Sim. Então me abraça. Sim? E diz oi lá. Oi. E lá está o que tem lá? Boneco de neve? Vai lá então, dá um abraço nele. Não, não quer? Uma vez. Então vai. Deu um abraço nele? Hã? Deu um abraço no boneco de neve? Sim. Sim? É? Como é que é o nome dele? Hã? Como é que é o nome dele? Schneemann. Schneemann? É? Schneemann. Oi.